O saber Direito é sobre direito constitucional. Nas cinco aulas você acompanha uma análise panorâmica da Constituição Federal de 1988. Quem apresenta o curso é o professor e advogado Paulo Machado. Tudo isso agora no Saber Direito. Olá, tudo bem? Eu sou o professor Paulo Machado, estou aqui nos estúdios do Saber Direito para a nossa aula de número. Isso mesmo. Você que está assistindo essa aula aí pelo YouTube, não esqueça de assistir aula 1, aula 2, aula 3, porque nós já estamos na aula de número 4 de 5, que teremos ao todo. O nome desse curso, para você que está assistindo a partir da aula 4, é análise panorâmica da Constituição Federal de 1988. Já temos falado sobre diversos, diversos assuntos em nossas três primeiras aulas. Olha só, dentro dessa análise panorâmica da Constituição Federal, dentro desse nosso curso, nós começamos com o tópico de número um, que foi Direito Constitucional. E aí nós fomos para o tópico 1.1 e estabelecemos uma noção, 1.2, onde nós falamos da origem formal do movimento constitucionalista é 1.3, onde nós colocamos as ideias centrais do movimento constitucionalista, 1.4, onde nós falamos do objeto de estudo do direito constitucional. No 1.4.1, eu falei sobre Constituição e no 1.4.2, evolução constitucional brasileira. Aí, queridos, nós avançamos, aí nós avançamos para o tópico de número 2, onde nós colocamos justamente o nome do nosso curso, Análise Panorâmica da Constituição Federal de 88. E aí, você que assistiu a nossa aula 1, viu que nós fizemos três observações, duas sobre preâmbulo, uma sobre o ADCT, é, dentro da Análise Panorâmica da Constituição Federal de 88. Depois nós avançamos, eu vou mudar de câmera, é, assim como nós mudamos de tema na aula de número 2, onde eu tratei do tópico 2.1. Que foi Visão sobre Princípios Fundamentais. E aí, dentro dessa visão sobre princípios fundamentais, falamos de vários assuntos, vários assuntos. Fizemos uma análise panorâmica da Constituição Federal de. É, desculpa, fizemos uma análise comparativa dos fundamentos, dos objetivos e dos princípios das relações internacionais da República Federativa do Brasil. Esse foi o nosso tópico 2.1.1. E depois nós avançamos para o tópico 2.1.1.1, onde falamos da súmula vinculante número 11. Depois somos para o tópico 2.1.2, onde estabelecemos uma é, ideia sobre a tripartição do poder. E aí nós encerramos a aula de número 2, falando sobre três coisinhas. 2.1.2.1, nós colocamos aqui os principais teóricos da tripartição dos poderes. No 2.1.2.2, nós falamos aqui sobre a ideia central do, da tripartição do poder. E no 2.1.2.3, você deve se lembrar, você que assistiu a segunda aula, nós falamos aqui no Saber Direito sobre a visão moderna da tripartição do poder. Beleza. Nós avançamos na aula de número 3 e na aula de número 3 fomos para o tópico 2.2. E no tópico 2.2... Eu estabeleci aqui uma visão sobre direitos e garantias fundamentais. E aí foi bem bacana, você deve ter gostado, né? Porque no tópico 2.3.1 nós demos aqui uma visão interessante sobre os crimes inafiançáveis, imprescritíveis e insuscetíveis de graça ou anistia. Lembra-se? TTTH não aceita GAF, mas aceita prescrição. É, ração não aceita FIP, mas aceita GAI. Você que não conferiu, não deixe de assistir também a aula de número 3, ok? No 2.2, no 2.2.1, nós demos essa dica. No 2.2.2, queridos, é, nós falamos aqui, nós demos uma dica bem interessante sobre os cargos privativos de brasileiros natos, ok? E no 2.2.3... Nós demos uma dica aqui bem interessante, onde nós falamos, pessoal, onde nós falamos é, sobre as condições de elegibilidade, ok? Agora, queridões, agora, queridões, nós vamos para o nosso tópico 2.3, onde eu vou falar, onde eu vou estabelecer aqui uma visão sobre a organização do Estado. Então, 2.1, visão sobre princípios fundamentais. 2.2, visão sobre direitos e garantias fundamentais. Agora eu vou lhe dar uma visão sobre a organização do Estado brasileiro. Tudo isso dentro do nosso curso Análise Panorâmica da Constituição Federal de 88. Beleza? Se segura na cadeira, vamos comigo. É, para você que vai fazer concurso público, vamos gabaritar. Para você que é estudante de direito, primeiro, segundo, terceiro semestre, prepare-se aí para você voltar com gás total para a sua faculdade, tirando onda com conhecimentos do movimento constitucionalista. Ok? Queridões, 2.3, então anote aí no seu caderno ou na sua mente, para você que não está anotando. No 2.3, eu quero que você anote para mim visão sobre a organização do Estado. Ok? E queridos. A primeira ideia que eu quero abordar aqui, anote aí para mim, 2.3.1. No 2.3.1, a ideia é a seguinte. Observe. Entidades, entidades. Escreva aí no seu caderno, entidades. Aí, setinha para cima, setinha para o meio, setinha para baixo. Não temos o quadro aqui, mas construa aí é, na sua casa uma ideia interessante para você entender o que eu estou falando. Veja. Entidades, setinha para cima. Políticas, setinha do meio, entidades administrativas e setinha para baixo, entidades paraestatais. Quando a gente estuda a organização do Estado brasileiro, é muito importante que você tenha essa visão. É muito importante que você saiba quais são as entidades políticas, quais são as entidades administrativas e quais são as entidades paraestatais. Isso é importante para a compreensão do Estado brasileiro, é importante para você que vai fazer concurso público, é importante para você que não é da área do direito, mas que quer ter uma compreensão de como está estruturado o Estado brasileiro. Queridos, então, eu vou dizer para você quais são as entidades políticas, quais são as entidades administrativas e quais são as entidades para estatais. Olha só, vem comigo. Queridos, entidades. Políticas, são quatro. São quatro as chamadas entidades políticas integrantes da República Federativa do Brasil. Quais são elas, então, Paulo? Elas estão listadas no artigo 18 da Constituição Federal de 1988. Quais são elas, Paulo? Ó, oh, queridões, anote aí no caderno: M de município, U de união, D de distrito federal e E de estados. São quatro as entidades políticas formadoras da Federação Brasileira: M de município, U de União, D de Distrito Federal e E de estados. Então, para você que me assiste, deixa eu lhe informar: aqui na Câmara 1, eu estou mostrando para você as entidades políticas formadoras da Federação Brasileira: municípios, União, Distrito Federal e estados. Para você não esquecer quais são as entidades políticas. Dentro da mesma ideia que nós estávamos estabelecendo nas outras aulas, eu vou lhe dar uma dica. É só você lembrar da palavra MUDE. Lembre-se da palavra MUDE: M de município, U de união, D de distrito federal e E de estados. Se você lembrar de MUDE, você lembra quais são as entidades políticas formadoras da Federação Brasileira. Agora, aqui ó, na câmera de número 2, eu vou mostrar para você. Eu vou mostrar para você quais são as entidades administrativas integrantes, é, no, integrantes do Estado brasileiro. Entidades administrativas ou entidades da administração indireta. Entidades da administração indireta. Se as entidades políticas integram aquilo que os administrativistas chamam de administração direta, as entidades administrativas que eu vou citar agora integram aquilo que a gente chama de administração indireta, fazendo aí uma integração entre o direito constitucional e o direito administrativo. São quatro também as entidades administrativas, assim como políticas. Vejam, primeiro, F de fundações, fundações públicas. Você tem, não basta falar fundações, são fundações públicas, fundações públicas. Porque se você falar apenas fundações, você pode estar falando de fundação privada, como a Fundação Xuxa Meneghel. Então, cuidado com isso, Fundação Ayrton Senna. Queridos, fundações públicas, ok? Ó, há de autarquias, autarquias, beleza? Além disso, temos o S lá de Sociedade de Economia Mista e o E de Empresas Públicas. Então, meu querido estudante de Direito, você aí... Que está sonhando com o um cargo público, não pode esquecer isso, hein? Fundações públicas, autarquias, sociedades de economia mista e empresas públicas. Paulo, como é que eu faço para lembrar disso? Aí é simples, basta você lembrar de fase. Fase. F de fundações públicas, A de autarquias, S de Sociedade de Economia Mista e o E de Empresas Públicas. Então até agora é simples. O que, é que você faz? Mude de fase. Lembra? Mude entidades políticas fazem entidades administrativas. Não é interessante isso? Aliás, deixa eu abrir um parênteses aqui dentro das entidades administrativas para te falar sobre autarquias. Existem várias espécies de autarquias, viu, queridos? Deixa eu lembrar você aqui, ó. Existem autarquias, autarquias profissionais, existem autarquias interfederativas, existem senhoras e senhores autarquias territoriais, além disso existem autarquias especiais, autarquias fundacionais e autarquias ordinárias. Eu costumo brincar que existem autarquias pitefo, P de autarquias profissionais e é, de autarquias interfederativas, são chamados consórcios públicos de direito público. Existem as autarquias territoriais. Quando ocorre a chamada criação dos territórios federais através de lei complementar federal, nos termos do artigo 18, parágrafo 2, existem as autarquias especiais, autarquias, F, fundacionais, já que o Supremo diz que fundações públicas de direito público nada mais são do que espécie de autarquia, e O, de autarquias ordinárias ou simplesmente autarquias comuns. É uma super dica dentro de outra, né? Porque nós falamos ó, que entidades políticas é mude, entidades administrativas é fase. Só que as autarquias se dividem em seis. Se você der um pause aí no vídeo, naturalmente você consegue anotar isso e fica com muito conhecimento para os seus objetivos. Pois é, então queridos, agora vamos para entidades paraestatais. Entidades paraestatais, veja. Porque primeiro eu falei para você de entidades políticas, depois eu falei de entidades administrativas e agora entidades paraestatais. E quais são as entidades paraestatais? A primeira informação importante sobre paraestatais é você saber que elas não integram a estrutura da administração pública formalmente. Isso vai ser perguntado para você. É, durante o curso de direito vai ser perguntado para você em concursos públicos e vai ser perguntado é, no seu dia a dia mesmo que você não seja estudante de direito isso em algum momento pode aparecer para você então veja só as entidades paraestatais as entidades paraestatais não integram a estrutura da administração pública seja de forma direta seja de forma indireta perfeito tudo bem quais são as entidades quais são as entidades Paulo administrativas, desculpa, entidades paraestatais. Lembre-se, ó, são os serviços sociais autônomos, serviços sociais autônomos. Beleza? São as organizações sociais, organizações sociais. Além disso, as fundações de apoio, veja que não são fundações públicas aqui, fundações de apoio. Além disso, o que mais? as instituições comunitárias de educação superior criadas a partir da lei 12881 de 2013 e além disso, além disso, as OCIPs, organizações da sociedade civil de interesse público. Muita coisa para lembrar, né? Então, vamos lá, deixa eu facilitar a sua vida. Para você lembrar de entidades políticas, a palavra é Mude. Para você lembrar de entidades administrativas, a palavra é fase. E para você lembrar das entidades paraestatais, a palavra é muito feia. Olha só, a palavra é sofuínos. Como assim, sofuínos? S, para você lembrar de serviços sociais autônomos. Ok? Anotou aí? E, além disso, além disso, ó, os, o O é de organizações sociais. Sofu, o fu é para você lembrar de fundações de apoio. Só em IN, para lembrar de instituições comunitárias de educação superior. Só fui nos, o OS é para lembrar de organizações da sociedade civil de interesse público, as famosas OCIPs. Se ligou no movimento? Então, vem comigo, querido. Então agora você já está no seu caderno com importantes informações para compreensão do todo da estrutura do Estado brasileiro. E também para uma eventual cobrança desse assunto em uma prova de concurso público ou em uma prova aí da sua faculdade. É, Lembre-se, ó, para você lembrar, não esqueça, mude de fase só Você lembra das entidades políticas, das entidades administrativas e das entidades paraestatais. Gravou aí? Tranquilo? Então tá. Queridos, então vamos superar esse ponto, o tópico 2.3.1. Vamos para o tópico 2.3.2, onde eu vou estabelecer aqui, pessoal, algo bem interessante. Nós vamos fazer aqui a diferença entre a competência legislativa privativa da União e a competência legislativa concorrente, da qual participam União, Estados Unidos. E Distrito Federal. Olha só que tema interessante. Olha só que tema interessante. Queridos, falar de competência legislativa privativa e competência legislativa concorrente é falar de um assunto que envolve é, disputa de poder. Por que isso, Paulo? Porque você pensa o seguinte: lá em 1988, o legislador tinha em uma das mãos, todas as competências do Estado brasileiro, todas as competências, competências legislativas, administrativas e tributárias. Na outra mão, ele tinha todas as entidades formadoras da Federação Brasileira, a saber, União, Estados, DF e municípios. Então, lá em 88, ele teve que decidir para quem que ele distribuiria e como ele faria isso, competências legislativas, administrativas e tributárias entre União, Estados, DF e municípios. Bom, Dentro desse regime de repartição de competências, de distribuição de tarefas, dentre outras coisas, ele criou a chamada competência legislativa privativa da União e a competência legislativa concorrente, que envolve União, estados e Distrito Federal. E deixa eu falar um negócio para você muito importante. Muito importante. Queridos Lá no artigo 22 da Constituição Federal de 1988, nós temos cerca, nós temos cerca de 80 competências entregues para a União. Já no artigo 24, nós temos cerca de 40 competências que foram dadas não apenas à União, mas também aos estados e ao Distrito Federal. E aí, seja em concurso público, seja em concurso público, seja na faculdade ou no dia a dia você vai se deparar com a seguinte pergunta: determinada matéria quem que legisla sobre ela é a união isoladamente ou seriam os estados de forma concorrente com a união e com é, o distrito federal E aí como é que funciona? só para você entender vamos humanizar o conhecimento. Direito penal quem é que tem competência para criar crime? No Brasil, quem é que define o que é crime? Já que não há crime sem lei anterior que o defina, nem pena sem prévia combinação legal. Quem é que define crime? É a União, isoladamente? É a União junto com os Estados e com o Distrito Federal? Como é que funciona isso? O cara pode perguntar para você, olha só, vem comigo aqui, o cara pode perguntar para você sobre direito tributário. Direito tributário, quem é que legisla sobre esse assunto? É a União, isoladamente? Ou seria a União junto com os estados e com o Distrito Federal? Então, são essas perguntas que surgem e que, acabam, e que acabam com a paciência de quem faz concurso público, com alguns que estudam na faculdade e que confunde muita gente na prática. Então, é o que eu quero fazer agora: a diferença entre a competência legislativa privativa e a competência legislativa concorrente. E aí, como eu disse para você. Existem cerca de 80 competências privativas e cerca de 40 competências concorrentes. É lógico, vem comigo aqui, é lógico, é lógico que não é tarefa fácil, que não é tarefa fácil. Inclusive, é, lá no meu canal no YouTube, eu sempre. É, até ensino uma historinha para facilitar a vida do pessoal que estuda para concurso público. Quando eu estou dando aula só para a galera que está estudando para concurso público, eu criei uma historinha para o pessoal memorizar o artigo 24 da Constituição Federal. E aí, gravando o artigo 24, por exclusão, você sabe o que está lá no artigo 22. Que é competência privativa. Em cerca de 10 minutos, eu faço o pessoal gravar as 40 competências concorrentes, e aí, por exclusão, ele sabe o que tem lá nas competências privativas que nós encontramos no artigo 22. Perfeito? Aqui não é o objeto, eu não vou aprofundar nesse sentido, mas vou estabelecer algumas questões teóricas aqui sobre competência privativa e competência concorrente, além dessas que eu já venho trazendo. Queridos, Olha só, vejam. Competência legislativa privativa. O que você precisa saber do ponto de vista doutrinário? O que você precisa saber do ponto de vista doutrinário? Se eu estou falando de competência legislativa privativa, lembre-se, existe a possibilidade da União delegar. A União não pode delegar a sua competência administrativa exclusiva, que está no artigo 21 da Constituição Federal de 88. Mas ela pode delegar o que está no artigo 22 da Constituição, competência legislativa privativa? Pode. Porém, fique ligado. Fique ligado. Porque a competência legislativa privativa só pode ser delegada por meio de lei complementar. Então, veja: primeira informação sobre competência legislativa privativa. Ela pode ser delegada. Ok? Anote aí no seu caderno: competência legislativa privativa. Aí, primeira setinha para cima. Ela pode ser delegada. Segunda setinha lá na competência legislativa privativa. Coloque aí para mim que ela tem que ser delegada por meio de lei complementar. Então pode ser delegada, mas tem que ser por meio de lei complementar. Terceira setinha ou terceira informação para você que não está anotando, veja: você precisa saber, querido, a delegação. Deve recair sobre questões específicas das matérias relacionadas no artigo 22. Lá no artigo 22, como eu já venho dizendo, nós temos cerca de 80 competências: direito penal, direito civil, direito processual, direito agrário, direito marítimo. Senhores, são competências que estão no artigo 22. Podem ser delegadas essas competências? Podem. Só que para delegar, tem que ser por meio de lei complementar para delegar tem que haver uma questão específica escolhida dentro desse tema para que nós façamos a delegação. Por exemplo, eu não posso ter uma lei complementar dizendo assim: "Ficam os estados autorizados a legislarem sobre direito penal". Não posso. Ué, Paulo, mas direito penal é competência privativa. Você disse que pode delegar por meio de lei complementar, disse. Mas eu também estou dizendo agora, que só pode ser delegado questões específicas somente questões específicas podem ser delegadas então eu tenho que escolher um ponto específico dentro do direito penal para que eu possa fazer essa delegação exemplo crimes contra a vida é uma questão específica dentro do direito penal então eu posso delegar ficam os estados autorizados a legislarem sobre ficam os estados autorizados a legislarem sobre crimes contra a vida ou então poderia ser crimes contra o patrimônio, ou então poderia ser crimes contra o sentimento religioso e contra o respeito aos mortos. Ou poderia ser crimes contra a organização do trabalho, crimes contra a dignidade sexual, crimes contra a fé pública, crimes contra é, a administração pública. Eu tenho que escolher um ponto específico para poder fazer a delegação. Então, ó, competência legislativa privativa, para você não se perder, pode ser delegada, só pode ser delegada por meio de lei complementar. Deve recair sobre questões específicas das matérias relacionadas no artigo 22. Outra setinha, quarta informação sobre competência legislativa privativa. Você vai anotar no seu caderno para mim que município não pode receber tal delegação. Senhores, municípios não podem ser alcançados pela delegação da competência privativa. Somente estados e distrito federal podem ser alcançados. Pela delegação do que está lá na competência legislativa privativa. Então, se a União quiser delegar, tem que, ser para um, tem que ser para os estados e para o Distrito Federal, o município não pode receber a delegação. Anotou aí? Tudo bem. E mais uma informação sobre competência legislativa privativa. Queridão, você que me assiste aí, me diga: se a União não legislar acerca das matérias de competência. De sua competência legislativa privativa. Os Estados e o DF podem fazer tanto as normas gerais como as normas específicas? Se ou não, me responda aí, galera. E aí? Não. Cuidado para você não confundir com o que a gente estuda dentro da chamada competência legislativa concorrente. Quando a gente estuda competência legislativa concorrente, que está lá no artigo 24, existe o seguinte. Se a União não faz as normas gerais sobre as matérias concorrentes, aí os estados e o DF podem fazer tanto as normas gerais como as normas específicas. Beleza? Agora, agora, se eu tiver diante da competência legislativa privativa, é diferente. Mesmo que a União não faça nada, os estados e o DF não poderão atuar. Então, se liga no movimento. Querido se a União não fizer nada em relação às matérias da competência legislativa privativa, Estados e Distrito Federal nada poderão fazer, é, a não ser chorar. Perfeito? Então, queridões, essas são informações que eu queria que você deixasse aí sobre competência legislativa privativa. E eu quero ir com você agora para a chamada competência legislativa concorrente. Como é que é aí? Competência legislativa concorrente, porque são várias as informações que nós temos para passar sobre essa competência. Queridos, estão comigo aqui, ó. Competência legislativa concorrente, como é que ela funciona? Primeiro, se por um lado a competência legislativa privativa está no artigo 22, a competência legislativa concorrente tem o seu fundamento no artigo 24. E se por um lado na competência legislativa privativa, é, da União. A União faz tantas normas gerais como as específicas. Aqui é diferente. Na competência concorrente, a União faz as normas gerais e os Estados e o Distrito Federal fazem as normas específicas para atender às suas peculiaridades. O funcionamento tranquilo, o funcionamento suave, o funcionamento sem muitas implicações da competência legislativa concorrente é esse. Quer ver? Ó, deixa eu pegar um exemplo. Direito tributário é competência concorrente. Está lá no artigo 24. A União vai fazer as normas gerais sobre o direito tributário. E os estados e o Distrito Federal vão fazer, tanto, é, vão fazer as normas específicas. Beleza? A União faz normas gerais para estabelecer um padrão sobre a matéria em todo o país. E os estados e o Distrito Federal, de acordo com as suas peculiaridades, fazem as normas específicas. Porém. Porém, todavia, entretanto, contudo, mais entrementes, cuidado. Se a União, agora sim, se a União não fizer as normas gerais sobre direito tributário, ou sobre qualquer daquelas quase 40 competências lá do artigo 24, aí os Estados e o Distrito Federal vão poder agir. Eu estou dizendo para você, olhe para mim preste atenção deixa eu ficar mais próximo de você querido se a união não fizer as normas gerais sobre as matérias do artigo 24 aí aí sim aí sim os estados e df vão fazer tanto as normas gerais como as normas específicas então olha só direito urbanístico competência concorrente assim como direito tributário a união faz normas gerais estados e df normas específicas porém se a União não fizer as normas gerais sobre direito urbanístico, os Estados e o DF podem fazer tanto as normas gerais como as normas específicas a respeito dessa matéria. Entendeu aí? A fila anda. Se a União não agir, Estados e Distrito Federal. Ah, sem dúvida, estes vão agir. Querido, mas é o seguinte: vamos complicar um pouco mais as coisas. A União em um certo momento ficou inerte. E por conta da inércia da União é que os estados e Distrito Federal agiram e fizeram tanto normas gerais como normas específicas, assumindo a chamada competência legislativa plena ou competência suplementar supletiva, como diz o professor Vicente Paulo junto com Marcelo Alexandrino, no que é acompanhado pela, pela belíssima professora Natália Masson, ela que é Constitucionalista de renome em nosso país. É, queridos, vejam, agora vamos imaginar o seguinte: se a União, que ficou inerte em um primeiro momento, quiser fazer, quiser fazer normas gerais, ela pode fazer? Porque eu não sei se você está percebendo, eu não sei se você está percebendo, mas a União a princípio perdeu a vez. Ela que faria normas gerais, mas não fez. Então, os estados e o Distrito Federal fizeram tanto as normas gerais como as normas o quê? Específicas. A União agora pode sair da inércia, pode sair da inércia e fazer, as duas, é, e fazer suas normas gerais? Pode, pode. Sem dúvida, pode. Então, observe, o fato da União ter ficado parada ou missa em um momento 1, um, não impede que ela atue no momento dois. O que você deve estar se perguntando em casa é o seguinte: e o que, que acontece com as normas gerais feitas pelos estados por conta da inércia da união? Segundo a Constituição Federal, lá no artigo 24 mesmo, em seus parágrafos, parágrafos primeiro, segundo, terceiro e quarto, veja: a norma da união vai suspender a norma estadual. No que esta contrariar a norma federal. Como é que é, Paulo? Imagine, por exemplo, o Estado de Goiás. O Estado de Goiás percebeu que a União não fez normas sobre direito penitenciário, que é competência concorrente. Então, ele fez uma lei estabelecendo normas gerais e normas específicas sobre direito penitenciário. Anotou aí? Tudo bem. É, se a União quiser, ela pode sair da INS e fazer as normas gerais? Pode. E o que, que acontece com a norma estadual? que falava sobre normas gerais e normas específicas, ela será suspensa se houver contrariedade com a norma federal. A norma estadual não necessariamente será suspensa. Atentai bem, ela não necessariamente será suspensa, porque se a norma geral da união que foi feita em um momento é, posterior estiver em consonância, estiver concordando com a norma estadual, as duas ficam valendo. Agora, se houver incompatibilidade, a norma estadual será suspensa. Querido, olhe para mim e acredite nessa verdade que eu vou lhe transmitir agora. Não saia dizendo por aí que a norma da União vai revogar a norma estadual. Não! Do ponto de vista constitucional, do ponto de vista administrativo, de todos os pontos de vista, está errado. Lei federal jamais revogará uma lei estadual, ou lei estadual jamais revogará uma lei municipal. E, e outra coisa, deixa eu lhe dizer, querido, nesse caso a lei federal só suspende a norma estadual porque existe expressa previsão constitucional sobre esse assunto. Porque observe, não há hierarquia entre lei federal, estadual, distrital e municipal. Se eu tiver conflito entre lei federal, lei estadual, lei distrital e lei municipal, eu só resolvo lendo a Constituição. Porque observe, vamos imaginar a seguinte situação. Eu tenho uma lei municipal estabelecendo o horário de funcionamento das farmácias no município de Buritis, Minas Gerais. E eu também tenho uma lei federal. Eu tenho uma lei municipal estabelecendo o horário de funcionamento das farmácias e tenho uma lei federal estabelecendo também o horário de funcionamento das farmácias. E os horários são colidentes, não tenho consonância. Qual prevalece, a lei federal ou a lei municipal? E aí, prevalece a lei municipal segundo o STF. Por que prevalece a lei municipal, Paulo? Porque a Constituição diz que tratar de assunto de interesse local é competência municipal. Então, não é porque a lei municipal é hierarquicamente superior à lei federal, mas como a competência foi dada pela Constituição para o município, prevalece a norma municipal. Perfeito? Agora, comigo. Imagine no mesmo município de Buritis, imagine? Imagine o seguinte: eu tenho uma lei federal estabelecendo o horário de funcionamento das agências bancárias naquele município, e eu tenho uma lei municipal estabelecendo, ó, eu tenho uma lei municipal estabelecendo o horário de funcionamento das agências e tem uma lei federal estabelecendo também o horário. Queridos, qual prevalece? Lei federal ou lei municipal? E aí? Pessoal no estúdio já está respondendo aqui. Me responda aí na sua casa. Prevalece a lei federal ou prevalece a lei municipal? Neste caso, segundo o STF, prevalece a lei federal. Por que a lei federal? Porque o horário de funcionamento das agências bancárias tem repercussão no sistema financeiro nacional. Não é um assunto de interesse apenas local. Gravou aí? Então. Você já deve estar percebendo, você já deve estar percebendo agora com mais convicção, que realmente não existe hierarquia entre lei federal, estadual, distrital e municipal. Ok? Pode anotar isso aí a título de observação. Não existe hierarquia entre lei federal, estadual, distrital e municipal. Gravou? Está anotadinho esse negócio aí? Tudo bem, tudo bem. Então, queridos. Ó, oh, não se perca, porque nesse tópico de número, é, nessa aula, nós começamos com o tópico de número 2.3, que é uma visão sobre a organização do Estado. No 2.3.1, eu falei sobre entidades políticas, entidades administrativas e entidades paraestatais. É, e no tópico 2.3.2, eu fiz uma diferença, fiz uma diferença entre a, estabelecer a diferença entre competência legislativa privativa e competência legislativa concorrente, inclusive mostrando o funcionamento da competência legislativa privativa e da competência legislativa concorrente. Querido, finalizando lá a competência legislativa concorrente, vamos pensar o seguinte, ó, quer ver? Recuperando as informações, chega mais perto de mim aqui, Querido, eu falei para você assim, ó, na competência concorrente, a União faz as normas gerais. Os estados e o DF fazem as normas específicas. Pronto, acabou. Agora, se a União não fizer as normas gerais, aí os estados e o DF vão fazer tanto as normas gerais como as normas específicas. Beleza? Se a União quiser sair da inércia e fazer as normas gerais, ela pode? Pode. E aí a norma geral da União suspende a norma do Estado no que esta contrariar a norma federal. Se não tiver incompatibilidade, as duas ficam valendo. Agora a minha pergunta é a seguinte. A minha pergunta é a seguinte. Se a União quiser, ela pode revogar a sua lei que suspendeu as normas gerais estaduais ou normas específicas estaduais? Sim ou não? E aí, me responda. É, primeira informação, eu simplesmente disse, a União faz normas gerais, os Estados normas específicas. Se a União não fizer normas gerais, os Estados fazem as duas coisas, e específicas. Se a União sair da inércia, suspende a norma estadual. Mas e se a União quiser revogar a sua lei de normas gerais, que acabou suspendendo a norma estadual, ela pode? Pode. E o que, que acontece com a norma estadual, Paulo? Ela volta a valer, salvo se ela não tiver sido revogada pelo próprio Estado, Durante o período de sua suspensão. Essa última informação é para você que faz um curso público ficar nas cabeças, passar nas primeiras colocações. Se a União revogar a sua norma geral, que estava suspendendo a norma estadual, a norma estadual volta a valer, salvo se ela não tiver sido revogada durante o período de sua suspensão pelo próprio Estado, que era o dono da norma. Anotou aí? Beleza? Então, tá, queridos, olha só. Então, é, anote pra mim aí anote para mim aí o tópico 2.3.3 onde eu faço uma rápida distinção entre competência administrativa exclusiva e competência administrativa comum. Aqui a distinção é super simples. Veja, é, nós falávamos sobre a diferença entre competência legislativa privativa e competência legislativa concorrente. E eu disse que a legislativa privativa é só da União e a legislativa concorrente é da União Estados e DF. Agora eu não estou falando de competência legislativa, estou falando de competência administrativa. Administrativa, competência para execução de tarefas e não para elaboração de normas, como é o caso da legislativa. E eu quero dizer para você o seguinte: nós temos no artigo 21 a competência administrativa exclusiva da União, competência administrativa exclusiva da União, são 25 incisos estabelecendo competências para a União no artigo 21, competências administrativas, e temos lá no artigo 23 a competência administrativa comum, da qual participam União, Estados, Distrito Federal e municípios. Queridos. Então nós temos competência administrativa exclusiva e competência administrativa comum. Qual é a diferença entre elas? Me responda aqui. Chega mais perto. Me responda qual a diferença da competência administrativa exclusiva para a competência administrativa comum? Simples. Quando eu estiver falando de competência administrativa exclusiva, somente a União atua sobre esse assunto, somente a União. Por exemplo, conceder anistia, Assegurar a defesa nacional, emitir moeda, manter relações com estados estrangeiros. Só a União executa essas tarefas. Agora, se eu estiver falando, vem comigo, se eu estiver falando de competência administrativa comum, aí é diferente. Aí eu vou ter União, estados, DF e municípios de mãos dadas atuando a respeito das respectivas matérias. Exemplo, preservar as florestas, a fauna e a flora. Isso é competência administrativa comum. Todo mundo atua sobre essa matéria. Então, gente, se a União faz sozinha a matéria, competência administrativa exclusiva. Se a União faz juntamente com os estados, com o Distrito Federal, com os municípios, aí a competência administrativa comum. Então, na sua prova, o que você precisa saber mesmo é diferenciar. Você tem que lembrar que existem 25 incisos lá no artigo 21. Que estabelecem as matérias de competência exclusiva. E existem 12 incisos lá no artigo 23 que estabelecem a chamada competência administrativa comum. Na sua prova, mais uma vez, o examinador vai tentar para quem vai fazer concurso público, né? Ou mesmo para você que está estudando direito, mas que vai fazer uma prova pesada aí de direito constitucional. É, o professor pode perguntar para você é, se determinada matéria é de competência exclusiva ou comum. Aí você vai ter que saber atuar neste assunto. Você vai ter que saber o que está no artigo 21 e o que está no artigo 23. 25 incisos no artigo 21 e 12 incisos no artigo 23. Queridos, então, a partir desse momento, eu passo juntamente com você a fazer uma revisão daquilo que nós tratamos nesta aula de número 4. Olha. Vem comigo, principalmente você que está anotando aí. Para quem não anotou, faça sua revisão mental comigo. Olha só, nós na aula de número 4, esta aula de número 4, nós começamos falando assim, ó 2.3, visão sobre a organização do Estado. 2.3.1, nós falamos aqui sobre entidades políticas, administrativas e paraestatais. No tópico 2.3.2, eu fiz a diferença entre competência legislativa privativa e competência legislativa concorrente. E aí o trabalho foi árduo, né? O trabalho foi árduo. Competência legislativa privativa, eu disse, pode ser delegada ou não? Me responda aí. Isso, querido, isso pode ser delegada. E tem que ser delegada por meio de qual instrumento? Me responda aqui, deixa eu ouvir. Deixa eu chegar mais perto para te escutar. Isso pode ser delegado por meio de lei complementar. Agora, a União pode delegar para quem essa competência? Isso para estados e Distrito Federal, municípios não podem receber essa delegação. Mas eu disse para você também que a União só pode delegar competência privativa em questões específicas, não existe a possibilidade de delegação genérica. E se a União, eu disse para você, não legislar acerca das matérias de competência privativa, os estados e o DF nada poderão fazer, terão que ficar quietos. Quando eu falei sobre a competência, quando eu falei sobre a competência legislativa concorrente, eu disse assim, ó, de uma vez por todas, grave isso. A União faz normas o quê? Isso, normas gerais. Estados e DF fazem normas Específicas. Mas se a União não fizer normas gerais, os Estados podem fazer? Podem, tanto as normas gerais como as normas específicas. Anotou aí? Agora, se a União sair da inércia e quiser fazer as normas gerais, ela pode? Pode. E aí o que, que acontece com as normas estaduais? Se houver conflito, elas serão suspensas. Elas serão suspensas. Querido, e se a União quiser revogar a sua lei que estava... Rev... A sua lei que estava suspendendo a norma estadual, ela pode? Pode, sem problema. E o que, que acontece com a norma estadual? Ela volta a valer. Queridos, falei também da competência administrativa exclusiva e competência administrativa comum. A exclusiva é só da União e a comum tem a participação da União, dos estados, do Distrito Federal e dos municípios. É, o nosso trabalho foi árduo, mas foi gratificante nessa aula. De número 3, é, ou melhor, errei de novo, né? Na aula de número 4, para você gravar essas informações acerca da organização do Estado. E quer ver melhorar? Quer ver melhorar? Eu vou chamar agora as perguntas dos nossos telespectadores que vão abrilhantar ainda mais esses, essas informações que nós estamos transmitindo para você passar em concurso, para você melhorar as suas informações sobre o cotidiano para você melhorar é, a sua graduação ou até para você se aprimorar você que já é formado em direito vamos aqui ó eu quero escutar a nossa primeira pergunta eu gostaria de saber se existe hierarquia entre união estados df e municípios Pois é olha que pergunta interessante. Existe hierarquia entre União, Estados, Distrito Federal e municípios? Não existe. Queridos, é lógico que a União é, sem dúvida, a entidade federativa que tem as competências mais importantes, até pela forma como surgiu o Estado brasileiro. Mas não dá para afirmar que existe hierarquia entre União, Estados, DF e municípios, assim como eu disse durante a aula, que não existe hierarquia entre lei federal, lei estadual, lei distrital e lei municipal. E digas de passagem, veja, União, assim como Estados, DF e municípios possuem autonomia, que é poder limitado, e não soberania. Cuidado, porque a União não possui soberania. Quem tem soberania é a República Federativa do Brasil. Que, integra, que é integrada pela União, pelos Estados, pelo DF e pelos municípios Então, muito cuidado O máximo que dá para dizer é que a União no cenário internacional Exerce uma soberania que não é dela Que é da República Federativa do Brasil Então, ó, não Não existe hierarquia entre União, Estados, DF e municípios Vamos para a nossa próxima pergunta? Eu gostaria de saber se existe hierarquia entre a administração direta e a administração indireta Pois é, olha que ótima pergunta. Existe hierarquia entre a administração direta e a administração indireta? É uma pergunta que envolve não só direito constitucional, mas também direito administrativo, que é outra matéria que eu ministro. Queridos, não existe hierarquia entre a administração direta e indireta. Para quem faz concurso público, isso é até pergunta batida. Aparece sempre concurso de nível médio, concurso de nível superior, sempre aparece. Queridos, não existe hierarquia entre a administração direta e indireta. O que dá para dizer é que nós temos a chamada supervisão ministerial. Queridos, mas não há hierarquia entre a administração direta e a administração indireta. Inexiste, não há hierarquia entre a administração direta e a administração indireta. Beleza? Com isso, vamos agora para a nossa pergunta de número 3. Se a União ficar omissa em relação às matérias de sua competência privativa, os estados poderão legislar a respeito de tais matérias? E aí, olha só, a pergunta que foi feita vai de encontro com aquilo que nós falamos durante essa aula de número 4. Veja, se a União ficar omissa em relação às matérias de sua competência privativa, os estados e o DF poderão legislar acerca de tais matérias? Não. Definitivamente não. Isso acontece na competência legislativa concorrente, não acontece dentro da chamada competência legislativa privativa. Se a União nada fizer em relação à sua competência privativa, artigo 22, os Estados também nada poderão fazer. Beleza? Tranquilão? Então, queridos, eu vou me despedindo de vocês. Porque chegamos ao final de nossa aula de número 4 de 5. Lembre-se, nós gravamos aqui cinco aulas, além do Saber Responde e do nosso debate. Assista as nossas cinco aulas, assista o Saber Responde e assista também o Saber Debate, porque isso vai contribuir para o seu crescimento, para a sua aprovação, para você que está estudando para concurso público. Beijo no coração, estamos juntos, até a aula de número 5. Ou com dúvidas sobre o assunto, então mande um e-mail saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site www.tvjustiça.jus.br.